Olá, seja bem-vinda a mais uma Sala Aberta aqui na Casa Jardim Experience. E hoje nós vamos falar de um serutóxico de propósito. É, nós temos um timaço aqui com a gente já. É, esse talk vai ser mediado pela Camila e a Isabela, que estão aqui com a gente. E os participantes são Rafael, Renata e Jaime Troiano. E antes de qualquer coisa, eu gostaria de falar com vocês que a Renata ela tem uma um instituto que chama A Nossa Jornada, que ele faz um cross né entre pessoas que querem se ajudar então, é um instituto muito legal e ela trouxe aqui também alguns souvenirs, caneca, caneta, vários souvenirs para quem quiser e puder adquirir e ajudar o próximo, né? é sempre bem vinda a ajuda. E o Jaime Troiano também ele trouxe para a gente um vídeo sobre qual o seu propósito e, e esse vídeo ele mostra a aplicação de propósitos em marcas. Então, ele vai passar para a gente antes do, do toque começar e gostaria de fazer alguma observação. Jaime? Boa tarde para todos. Obrigado para... É, são 30 segundos só. O, o vídeo é mais longo, mas são 30 segundos que eu queria comentar. Que falar de propósito hoje é alguma coisa que está. Você pode só, só pegar o microfone, desculpa? Desculpa, voltando aqui. Uh, falar de propósito hoje é alguma coisa tão banalizada, confundida com missão, com causa, com visão. E propósito, no fundo, não é nada disso. Se a gente quiser usá-lo conceitualmente da maneira mais correta possível, vocês vão ver três vídeos: um que conceitua o que é propósito. E para não ser apenas mais um quadrinho na parede, dois outros vídeos que mostram como duas empresas muito conhecidas e importantes, uma é a Cobase, que eu acho que todo mundo talvez conheça, né? Use, né? E a outra é a Aegea, a uma empresa brasileira privada de saneamento básico e distribuição de água. Como é que eles fazem com o conceito de propósito se tornar alguma coisa relevante na vida da organização? Perfeito, então vamos assistir, gente. Qual é o seu propósito? Há 2.300 anos, Aristóteles já nos ensinava: na intersecção dos nossos talentos com as necessidades do mundo, aí está nosso propósito. Propósito não é o que você faz, isso é missão. Também não é para onde você vai, essa é a visão. Ou como você faz, esses são seus valores. Propósito é o porquê, a razão de existir. De uma pessoa, marca ou organização. Propósito é aquilo que nos motiva a acordar bem todas as manhãs. Vem de dentro, da origem. Propósito não é criado, ele é escavado. Não é um discurso bonitinho. Pede autenticidade, verdade. Vai muito além de um quadrinho na parede. Conecta passado, presente e futuro. Propósito nos dá um significado, é o que nos faz sentir parte de algo maior, ir além do sucesso para a relevância, para uma satisfação tão profunda em saber que o trabalho que você faz pode, deve e vai mudar o mundo. Afinal, qual é o seu propósito? Às vezes, a correria do dia a dia nos tira o equilíbrio. Ora apressados, querendo fazer tantas coisas. Ora entediados, presos à rotina. Vivemos nessa corda bamba. Sem tempo para olhar o que verdadeiramente importa. É para isso que a Cobase está aqui. Somos um convite para viver o aqui e agora. Para relembrar as pessoas daquilo que é essencial. Quem entra na Cobase encanta-se com os passarinhos cantando, com o colorido dos peixes, com o um cheirinho de ração. Vê árvores, flores, plantas. Sente cuidado em cada canto. Percebe a gentileza do vendedor, que além de saber muito, faz questão de entender cada cliente, cada animal, cada lar. Nossa principal transação é a de afetos. Num lugar que proporciona tantos encontros de colaboradores, de clientes, de pets. Somos quem abastece a parte divertida do lar. Porque uma casa de verdade tem vida, tem amor, tem pessoas, tem gente que cuida. Aqui na Cobase também. Somos uma casa que pulsa, que abraça e encanta, que tece vínculos on e offline. Trazemos um bom motivo para tantas vidas estarem juntas. Um convite para as pessoas viverem o momento. Para despertar o olhar, para que o essencial possa ser básico. Afinal, somos movidos por uma razão de ser. O que queremos de verdade é inspirar pessoas a se reconectar com a sua melhor natureza. Cobase Essencial para a Vida. Já teve aí uma ótima introdução, né, sobre o bate-papo de hoje. Mas antes de tudo eu queria agradecer, dizer que é um prazer estar aqui com vocês hoje. Eu sou a Camila Canais, essa aqui do meu lado é a Isabela Marcondes. É um prazer para mim também estar aqui hoje com vocês. Eu e a Cami nós somos o Quem Me Dera, que além de ser um criador de conteúdo, ele é também um canal de entrevistas com pessoas que mudaram de profissão, foram em busca dos seus sonhos é, e realmente encontraram os seus propósitos. Então, quem me der tem tudo a ver com o propósito e é por isso que a gente vai mediar esse talk aqui hoje, verdade. Só para vocês entenderem um pouquinho, quem me der, ele surgiu em um momento que eu e a Isa, né, numa experiência pessoal, a gente começou a questionar os nossos objetivos profissionais. E a gente olhava para pessoas que, né, tinham encontrado os propósitos, estavam realizadas e falava, nossa, queria ser essa pessoa. Né? Quem me dera ser essa pessoa. E a gente entendeu que a nossa, né, o nosso propósito ali, o nosso objetivo era ter um canal onde a gente conseguisse né, que os quem-me-deras das pessoas né, se tornassem realidade. E hoje a gente vai conversar com um time de peso também, são três convidados, um deles é o Jaime Troiano, empreendedor e fundador da Troiano Branding, a Renata Quintela, fundadora do Instituto Nossa Jornada, e o Rafael Silvério, designer e criador da Silvério Brand, coautor e gestor das marcas do projeto Sankofa. Isso aí, bom, a gente também agradece em nome do Casa Jardim, e agora, antes de iniciar o nosso bate-papo, eu queria que vocês se apresentassem rapidamente. Como a gente mostrou o vídeo, Jaime, se você quiser começar, por favor. Olha, imagem fala mais alto do que mil palavras, em geral, é, né? Com então Eu acho que os vídeos falam muito do que menos eu sou e mais o que eu faço, que eu acho que é isso que é importante para vocês num evento como este, né? Eu sou Jaime Troiano, sou engenheiro químico e sociólogo. Quer dizer, uma mistura que aparentemente é estranha, mas que deu muito certo. Né? E hoje mexo com o uma coisa da mais estranha nessa carreira, mas tem uma linha condutora entre as três, que é a seguinte: eu sempre adorei mexer com coisas que eu não enxergo, com o invisível que depois se reflete na vida real de alguma forma. Uh, dirijo a empresa há 28 anos, eu e a Cecília Russo Troiano, que é nessa ordem minha esposa e minha sócia, né? Uhum. Uh, tenho o prazer de trabalhar com gente muito boa lá dentro, competente, como é o caso da Micaela Ergas que está aqui na minha frente, uma das autoras desse trabalho maravilhoso que a gente fez para a IGEA. O resto eu falo depois. Pode uhum. ser assim? Uhum. Com certeza. <laughs> boa tarde. Eu sou Renata Quintela, sou a fundadora do Instituto Nossa Jornada. Eu falo que eu sou atriz de formação. Roteirista por oportunidade e empreendedora social por opção. Eu sou mãe do Theo, do Levi e da Gaia. E em 2013 nós fundamos o Instituto Nossa Jornada, que aí eu já conto para vocês mais um pouco. Olá, boa tarde. Boa tarde todo mundo. É, sou Silvério, famoso Rafael Silvério, mas como eram vários Rafaéis na minha faculdade, fiquei famoso por ser o Silvério. É, sou designer de moda por formação. Tenho pós-graduação em negócios internacionais e comércio exterior. tem alguma carreira um pouco esquisita dentro da moda, porque acabei trabalhando com inovação social. Sou fundador da startup de inovação social chamada Vamos, Vetor indígena na Moda. E sou coautor do projeto Sankofa, que já te conto mais um pouquinho logo logo. Legal. Todo mundo aqui pronto já para dar entrevista para quem me dera, né? Verdade. Várias profissões. Mas agora vamos falar de propósito, né? A gente. É, nos últimos anos, principalmente tem uma romantização ali né, do propósito, parece que é uma coisa muito complexa e o vídeo já me mostrou ali perfeitamente que pode ser muito mais simples né? então eu queria que vocês falassem o que é propósito para vocês e como que vocês aplicam isso no dia a dia, mas como vocês têm, é, vamos dizer assim, segmentos bem diferentes. Eu não sei se vocês querem focar, por exemplo, é, Renata, se você come quiser começar focando no âmbito social ali, né, como que você aplica ali o seu propósito no dia a dia? Eu sempre penso que o propósito é a coragem da gente ser quem a gente é. Uhum. Eu fundei o um instituto, como eu falei, em 2013, no momento em que eu estava trabalhando demais e me sentindo vazia. Pagava todas as contas do mês, mas estava numa uma solidão, num vazio. E eu olhei para os meus três filhos pequenos e pensei: eu não vim aqui para isso. Que mundo que eu vou deixar para essas crianças quando eu não estiver mais aqui, né? Qual qual é o meu encaixe com o universo, né? A Fernanda Montenegro uma vez me falou: quando você encontra o seu encaixe, o seu propósito, metade da sua vida está resolvida. Falta outra metade, mas pelo menos uma parte. E aí foi que me deu essa vontade de mostrar para as pessoas algo que eu já fazia sem mostrar para ninguém, que é ajudar as pessoas. Então eu saí nas ruas com um cartaz escrito: O que eu posso fazer por você agora? E ajudei pessoas desconhecidas na rua. Fazendo, dando carona, levando sacola, fazendo o que fosse possível atendendo essa resposta. E aí nasceu o Instituto, a nossa jornada, uhum. que hoje nós conectamos pessoas do mundo inteiro, unindo quem precisa de ajuda, quem pode ajudar através dessa pergunta. E o caminho não é fácil, viver o seu propósito é muito desafiador, mas não tem mais como voltar atrás. Uma vez dado o passo em direção a ele, já, era, já foi. É isso. A gente brinca, eu e a Isa, que quando você enxerga, é impossível desver, né? Quando você enxerga o incômodo e a solução, não tem mais jeito. É, quer falar um pouquinho, Rafael, você no, no, no mundo da moda, né no comércio, enfim? Bom, vou tentar aqui tangibilizar tudo. É, é tudo muito novo. É, tem, a gente tem que fazer uma rápida história aqui. É, a Vamos, Vetorgafa Indígena na Moda, ela nasce depois do assassinato de George Floyd. É, a gente teve grandes movimentações, questões ligadas ao racismo, é, pós essa questão. E aí a gente, eu me vi ali dentro de um grupo de WhatsApp com quase 200 pessoas que trabalhavam ativamente em sustentabilidade na moda, mas que nunca tinham debatido a questão racial e não viam isso como sustentabilidade. É, diante de um debate visando ali algumas ações comerciais para o Black Tuesday. É, eu me impus e falei, gente, eu tô aqui há cinco anos e eu nunca vi essa questão sendo debatida. É, como é que a gente vai fazer isso acontecer se vocês não têm essa consciência? E, e nesse momento de, de luto para a comunidade negra, vocês estão tentando novamente ganhar dinheiro em cima da morte de uma pessoa. É, diante dessa fala, então houve uma movimentação dentro do grupo e, e aí a gente começou a entender o que, que seria a Vamo. O que seria esse vetor, né? Como é que a gente ia conseguir se impor? E a gente se incubou de junho de 2020 até novembro de 2020, que a gente lançou a Vamo é, no dia de Consciência Negra, dia 20 de novembro do ano passado. É, e aí diante dessas movimentações todas, paralelamente, Natasha Soares já tinha formado pretos na moda. Foi responsável pelo pela proporcionalidade de casting. Então hoje a gente não desfila dentro do evento sem que isso, sem que as marcas tenham proporcionalmente 50%. cento. Então essa proporcionalidade contempla pessoas pretas, pessoas indígenas e pessoas asiáticas, né, de ascendência oriental. É, e aí ela me chamou e falou Silvério, me conta uma coisa. Como é que você acha que a gente pode racializar o evento? E aí eu falei cópias e lagartos para ela. Eu falei, olha eu acho um tubarão branco, acho um bem problemático, acho um espaço que precisa ser é, ocupado e pertencente às pessoas pretas, aos, aos corpos racializados. E aí ela falou: vamos, vamos desenhar um projeto? Eu falei: vamos, não, não te conheço, mas tá, vamos tentar fazer isso. É, e aí, depois dessa questão, a gente desenhou o um projeto, mostrou para o Paulo Borges, que ainda é o coordenador né, ali artístico dentro do evento, uhum. e a gente teve, em dezembro do ano passado, mas exatamente dia 29, a proposta que o Projeto Sankofa seria aplicado, que tem como objetivo levar oito empreendedores negros para dentro desse espaço. Então, a gente começa essa jornada no começo deste ano, fizemos oito fashion films no meio de uma pandemia, e agora a gente acabou de ser... É, de sair da segunda edição, que foi o segundo passo, que levamos mais sete marcas para dentro do, do evento, com sete desfiles apoloridos de pé. Então, é, é gigantesco e muito rápido. É, falo que o meu propósito me chamou e eu sempre fugi dele por muitos anos, mas chega uma hora que ele, ele se faz muito mais presente e, e ele acaba te dando uma rasteira, por mais que você não queira é, o respondê-lo. Verdade. Já a gente já viu o seu vídeo, você falou um pouquinho, mas se você quiser é, abordar um pouco mais Aili, né, o propósito na sua visão ali, empreendedora, né? Eu acho muito mais fácil descobrir, identificar, e formular e escavar o propósito dentro de uma organização do que falar do propósito da nossa vida pessoal, uhum. né? Eu tenho sido muito mais feliz em fazer isso com as empresas com quais nós trabalhamos do que comigo pessoalmente, apesar de eu já ter uma idade onde deveria estar descoberto, <laughs> esclarecido, claramente o que é, mas ainda não está, pessoal. <laughs> O Mark Twain americano, o um escritor disse uma vez o seguinte: há dois momentos fundamentais da nossa vida, um quando a gente nasce e o outro quando a gente descobre o que estão fazendo aqui. Eu acho que eu estou prestes a descobrir, mas ainda não tenho certeza. Não vou ser cabotilho de dizer que eu já descobri, né? No caso das empresas, eu acho que é relativamente mais simples isso e tem dado muito resultado, né? Nesses casos e outros tantos em que a gente já se meteu, né? Eu me lembro de um caso em que a gente fez com o nosso sócio americano, a Graco, eles, eles fizeram, a gente participou do projeto, que são aquelas empresas que carregam neném, é, bercinho, né? o pessoal fazia aquelas romarias para Miami para comprar, tudo quanto é cuida de neném, hoje faz menos, né? por razões óbvias, mas de qualquer maneira, a Graco era um produto para neném. Até que um dia o propósito da Graco foi revelado de outro jeito, que é o seguinte, como diz o. o o doutor Leonardo Posternak, que é o pediatra famoso dos meus cinco filhos, cinco, né? Ganhei, né? Cinco, né? Ele disse o seguinte: o verdadeiro e bom pediatra é aquele que cuida dos pais sem atrapalhar a vida dos filhos. E quando a gente começou a trabalhar nesse projeto, nós descobrimos que essa empresa de produtos para neném não faz produtos para neném, faz produtos para os pais ajudarem os pais a criar os nenéns, né? Tinha até uma assinatura maravilhosa em inglês, um trocadilho que é assim, We cradle those who cradle them. Quer dizer, nós berçamos aqueles que berçam eles, né? Então, descobrir o propósito das organizações tem sido maravilhoso, porque, a partir daí, a pessoa sabe o que, é que está fazendo lá, né? Quando a pessoa que trabalha na, na, na Cobase, por exemplo, diz para alguém, pergunta o que, é que você faz lá? Eu estou trabalhando naquilo que é essencial para a vida, né? Ou quando alguém pergunta para alguém que trabalha na Egea, o que você está fazendo? Olha, eu estou lá ajudando a nossa natureza a movimentar a vida, né? E assim por diante. Então tem sido muito útil para as organizações. Elas têm implantado isso com muito sucesso, principalmente do lado de dentro. Que esse é um recado que eu queria passar fundamental. Esqueçam e usar o propósito da porta da rua para fora, se ele não tiver já internalizado, evangelizado dentro da organização, na vida das pessoas. Uhum. Perfeito. Muito bom. Quer falar, Renata? Pode Quero, falar. isso tem a ver também dentro de casa, né? Voltando aqui ao propósito pessoal: se você não conseguir viver o seu propósito dentro da sua casa, uhum. ele perde a força lá fora, né? Com certeza. É o interno que, que atrapalha, Sempre. interfere, né? Na verdade, no externo também. Muito bom ouvir um pouquinho mais sobre vocês. E aí, para o nosso bate-papo, que está só começando a ser mais leve, mais fluido, e a gente também aproveitar para ir se complementando, eu vou trazer um pouquinho do que a gente vê no Quem Me Der hoje em dia, para vocês também entenderem um pouquinho o que rola lá. Então, diariamente, né, nas entrevistas que a gente faz, a gente percebe que os entrevistados falam que o propósito não é algo assim inatingível, e muitos falam também que o propósito ele pode mudar ao longo da sua vida. Então eu queria que vocês contassem um pouco como vocês identificaram que aquele era o propósito de vocês. E também se existiu um momento do clique, né? Que vocês se deram de cara ali com o propósito de vocês e falaram, meu Deus, talvez seja por aí o caminho do que eu estava procurando. Quer começar, Rafael? Não sei. Sempre tropeço eu <laughs> peço nele. Eu nunca estou procurando uhum. ele, mas ele sempre faz com que eu peço nele. É... Quando eu me vi diante daquela situação, é, lendo aquelas coisas, no momento muito delicado, é, de humanidade mesmo, lembrando que a gente estava vivendo pandemia, o comecinho da pandemia, né, com o George Floyd. É, eu não sei se eu ainda tenho consciência de tudo que faço. Estava é, falando isso com o meu terapeuta esses dias, que se eu tivesse consciência talvez eu não faria, é, porque é amedrontador. Também, porque é um lugar muito de liderança que às vezes você não está não exatamente ali naquele propósito de, de inspirar as pessoas. Porque quando a gente vai falar de uma questão que transpassa mais da metade da população brasileira, esse não é um propósito que as pessoas pretas deveriam estar exercendo neste país, mas sim das pessoas que são beneficiadas por esse movimento, né? uhum. que são beneficiadas. Então, a Branquitude deveria estar fazendo essa, esse, esse discurso e deveria estar debatendo isso, é, ao invés de nos colocar neste lugar de ter que nos ensinar alguma coisa e falar sobre um propósito de equidade racial. Vai é, falar do meu propósito, eu super concordo. Eu acho que. É, tudo no ser humano é mutável e então entender um pouco como é que você consegue se impor nas situações que você está sendo condicionado é a melhor forma de você se encontrar. Então é sempre o um movimento de dentro para fora e de fora para dentro. Uhum. E aproveitando que você falou que seu propósito ele te encontrou, você não foi de encontro a ele. Como que foi esse encontro? É... Ainda está sendo. Tá. Ainda está sendo. É, as pessoas têm uma visão muito diferente do que eu tenho de mim mesmo. É, então, ainda está sendo um, um, um encontro. Eu, eu também não encontrei meu propósito de vida. Ainda estou nessa, nessa busca. <laughs> já, já você <laughs> Quando eu encontrar, a gente bate um pavo. Eu ainda não cheguei lá. Eu acho que propósito ele está muito ligado ao que você tem dentro de si mesmo e talvez você não queira ouvir por N motivos. Por questões que são impostas a você, por questões que são é, muito colocadas diante de você e você tem que, de alguma forma, é, se relacionar com elas. Mas o, o real propósito, eu acho que, primeiro, tem a ver com conhecimento, né? de auto-se conhecer, de saber aquilo que vai nutrir a sua alma, para que depois você consiga absorver, né? Sempre dentro de casa. É, quando eu me entendi num sistema racista, eu perdi vários amigos que eu considerava muitos amigos. Uhum. É, eu sempre falei que eu nunca sofri racismo é, e essa fala está completamente torta porque eu nunca sofri racismo ativo. Uhum. O racismo que eu sofro ele é velado. Uhum. Eu sou o último a ser cumprimentado. Eu sou aquele que não é marcado na foto. Eu sou aquele que as pessoas não bebem o mesmo copo de água e aí você começa a entender o porquê disso, aonde está posto isso e, e começa a entender também que não é sobre você uhum. e aí você começa a ter uma dimensão de que você é uma pecinha diante de um outra de uma outra sistemática muito maior, muito mais abrangente. Então eu tento fazer todos os dias a minha parte que talvez seja um chamado que eu sempre tive e nunca consegui corresponder ou Estava me preparando para corresponder a ele eu acho que também tem um pouco de sorte mas essa sorte é oportunidade estudo ferramentação para que você consiga convergir essa oportunidade em algo tangível uhum. perfeito e você Renata existiu esse momento como que foi Existiu. Existe. existe eu acho que a prova de que sim eu consegui encontrar esse meu lugar assim é não me importar com o que as pessoas acham de mim se me acham maravilhosa ou se me acham uma fraude, sabe? Você se, se apaixonou, se me bloqueou nas redes sociais? É eu chegar na minha casa, deitar ou meditar e ter a certeza de que eu estou no caminho certo, de nada me, me abala assim por muito tempo. Às vezes, não me então importa de verdade. Eu já fui de um tudo nessa vida, assim, eu fui desde, fui babá em São Paulo, fui recepcionista de academia, fui vendedora de loja em shopping, e aí eu fui fazer artes cênicas, e aí fui atriz de teatro do Antunes Filho, depois fui fazer novela, e eu sempre tive a certeza de que era um transições na minha vida que eu não ia ser aquilo para sempre. Mesmo quando eu fiz novela na Record, eu achei, tinha certeza que eu tipo não dava para aquilo, eu era uma péssima atriz, <laughs> era ruim, assim, meu diabo me vê, me assim. Mas eu tinha a sensação que a vida estava me preparando para alguma coisa que eu não sabia o que era, porque a vida prepara a gente. E eu não sabia e demorei um tempo ainda para entender, porque quando eu resolvi sair nas ruas, ajudar pessoas desconhecidas, que era uma coisa que eu já fazia sem mostrar para ninguém. Com meu repertório de atriz, eu achava que eu ia fazer um piloto de um programa de TV ou fazer uns vídeos e tal, hum. mostrando como é fácil a gente ajudar as pessoas. Só que tomou uma proporção tão grande essa ação que a gente criou um instituto. Mas foi, foi meio que, sabe, na não onda não é assim. Só que quando eu criei o instituto e hoje eu acordo para viver disso conectando pessoas ajudando pessoas e durmo fazendo isso assim então é, também ele me encontrou mas eu tenho essa sensação que de alguma forma prepara a gente e, e acho que ele vai se contornando vai mudando também uhum. dentro de uma de um pilar né uhum. no meu caso social de fazer o que tem que ser feito sim. fazer o que tem que ser feito e é isso onde a gente está nesse lugar sim é, no quem me der a gente escuta muito, que muita gente passa por vários processos, é uma jornada assim, eterna e que vai Sim. acontecendo durante a sua vida, mesmo até você encontrar ou seu propósito de encontrar, mas que aos pouquinhos você vai costurando e isso vai gradualmente aparecendo, eu acho. Né? E também pode ser algo que te deixa feliz, né? Uhum. Assim, se você. É bom para você trabalhar nesse lugar? Se você se é o seu, pode ser é o seu propósito atender as pessoas, uhum. eu acho que o mais importante é você uhum. estar ali presente e em paz com aquilo que você faz. Uhum. Totalmente. E o Jaime disse já que a gente né, que ele ainda não encontrou o propósito. É, e você é. trabalha com isso né, todos os dias, trazendo essa causa para as marcas. Você se cobra, assim, de alguma forma, de uhum. ter o seu próprio ou você está tranquilo? Não. Eu não me cobro. Eu acho o seguinte, que eu, eu considero que a gente na vida é cada vez mais parecida com a gente mesmo. É. O tempo passa, a gente vai ficando cada vez mais próximo do que nós de fato somos. Eu quero só fazer um contraponto com o que você falou. Eu acho que a gente não muda de propósito durante a vida. Quando a gente muda de propósito, pessoal, é porque a gente não descobriu quem de fato a gente é, o que é que nós estamos fazendo aqui, qual é a verdadeira razão de ser que nós temos, né? Agora, ao longo da vida você passa por diversos momentos que são alguns obstáculos que te ajudam a pensar um pouco mais e talvez se, se aproximar disso. Né? Parece sempre um gráfico onde aquela curva assintótica, como dizem os matemáticos, vai se aproximando do eixo, mas eu acho que melhor mesmo é esse processo de aproximação, é o processo de busca do que chegar lá. Né? E eu acho que eu tenho vivido isso. Tenho ajudado pessoas a fazer esse mesmo processo, mas não estou pronto ainda. Uhum. Estou muito não tô honesto com você. Não estou pronto ainda. A Micaela está me olhando lá, pode estar tá achando estranho. Ela me conhece, ela sabe que eu sou assim. né? Então, eu acho que propósito é alguma coisa que te move em direção àquilo que internamente você é de verdade, que faz com que você, no domingo à noite, quando toca aquela musiquinha do Fantástico, não põe a mão na cabeça e fale: Meu Deus do céu, amanhã vai começar tudo outra vez. Quando você sente isso no domingo à noite, é porque ainda não está claro qual é o teu papel, a tua razão de ser, aquilo que te move é relevante na vida, né? E como tem gente que sente esse aperto no peito aos domingos com a música do Fantástico, muito, né? Muito, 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 muito. Eu me lembro de uma passagem. Posso complementar? Lógico. Hum. Que é o seguinte, imagine no século XIII, vai começar a sétima cruzada, que vai em direção a Jerusalém, para retomar Jerusalém, e alguém chega para um cavalariço e diz o seguinte: prepare um cavalo. Ele vai lá e faz, prepara um cavalo, como uma tarefa dessas banais que a gente faz no dia a dia, sem saber muitas vezes por quê. Em seguida, volta a mesma pessoa e fala: mas não é um cavalo qualquer, hein? Esse cavalo vai ser montado por um grande general. Uhum. Opa! Aumentou a minha responsabilidade. Eu sei que eu tenho uma missão maior. Mas não é um general qualquer, ele vai comandar o melhor exército do mundo. Nossa Senhora, que fantástico! Eu tenho uma missão agora. E ele volta e fala: não é só isso. Esse general com esse cavalo, com esse exército, vai na busca da reconquista de Jerusalém. Com isso, você que montou esse cavalo vai ser, na verdade, um verdadeiro instrumento de Deus. Quer dizer, quando a pessoa que está fazendo uma tarefa banal dentro de uma empresa, isso vale para todos nós, entende o alcance daquilo que ela está fazendo, o alcance daquele propósito que a organização tem, a vida fica muito mais fácil e a musiquinha do fantástico incomoda menos. Verdade. Verdade. É, pensando um pouco aí em coisas que vocês já trouxeram, né? Por exemplo, você falou sobre o julgamento das pessoas, você disse aí de uma causa né? social, enfim, né, que está aí em pauta, de às vezes as pessoas querendo se aproveitar disso de uma maneira ou de outra. Até, enfim, a questão de estar tá dentro de uma empresa, às vezes não se identificar que era um pouco do que aconteceu, né? Que o pessoal comigo e com a Isa, a gente não via um objetivo maior. E aí a gente pergunta, como manter ali a conexão com esse propósito, mesmo com esses fatores, né? Preciso ganhar dinheiro, não posso sair daqui, como que eu vou largar tudo? Ou então, como que eu vou me manter aqui, sendo que, putz, eu não sei se eu concordo 100% com o que está acontecendo, não tinha que ser eu, não tinha que ser você, e aí você continua batalhando, ou então até mesmo, né? Como eu vou, enfim, manter uma relação né dos funcionários e empresa de uma maneira boa né como que eu vou realmente criar algo que tenha propósito real e não só da boca para fora igual a gente viu no vídeo né como que vocês acham que vocês conseguem manter essa conexão diária com isso porque realmente a gente entende que fatores externos acabam atrapalhando o julgamento alheio e tudo mais enfim que vontade. É, vou falar porque esse tema para mim é muito importante assim é quando eu encontrei esse meu propósito né um ano depois eu me separei e eu estava com três crianças pequenas sem grana, porque o que eu fazia eu já não queria mais fazer. E as pessoas pararam também de me chamar para fazer o que eu fazia, porque estavam me vendo na mídia e tal. Foi, assim, um momento muito desafiador, assim, muito mesmo e aí eu comecei a, entrar, a encontrar um equilíbrio, né, entre também o meu propósito e aí voltei a escrever e aí eu faço várias outras coisas para conseguir porque nosso ONG não tem patrocínio, então a gente vende as coisas para a gente conseguir ajudar as pessoas, vamos atrás de apoiadores, enfim, é desafiador, mas como eu falei, não dá para voltar atrás depois dessa, desse passo dado, dessa escolha, desse esse arrepio, sabe uhum. quando dá um arrepio assim o um frio na espinha você fala nossa. Eu vim aqui para isso, sabe? Uhum. E é isso por enquanto. Uhum. <laughs> Olha lá. É, tem uma tem uma eu tenho uma memória muito muito fresca. É... Falando de Fashion Week, o último dia foi dia 20, dia de Consciência uhum. Negra, dia que essa saga, teoricamente, começou há um ano atrás. É, e aí, quando terminou os desfiles do Sankofa, que eram sempre às 15 horas, eu olhei o pavilhão assim, tinha um mar de pessoas pretas, lindas. É, desde modelos que estavam ali até pessoas que estavam é, cobrindo da mídia eram quase 60, setenta por cento. Então pensar que há um ano atrás aquele espaço não era reflexo de mais da metade da população brasileira tem alguma coisa muito errada nisso, uhum. né? O quanto desses gatilhos a gente ainda tem que pensar sobre isso, né? E aí quando quando eu ouço você dizer sobre o propósito, aquele momento eu entendi é, porque é uma saga muito desafiadora. E, e é quase que cruzar o caminho de brasa, assim, uhum. com os pés descalços. Tem várias feridas que você acumula neste lugar do propósito. E vários lugares que você faz repensar. Será que eu quero isso mesmo? Será que isso mesmo? Será que é isso mesmo? Mas será que o meu propósito vai dar conta de toda essa isso, tudo que está me acontecendo, as dívidas se acumulando, a, a correria, tem dias que você. Nada dá certo e você fala, eu só preciso dormir. Eu preciso dormir. Hoje eu vou desligar tudo e eu vou dormir. Amanhã eu acordo e a, a coisa vai se desgringolar de uma forma que seja benéfica. Então é, entender que você é um pedaço de alguma coisa que é muito maior do que você está se colocando é, é fundamental. É, como se, se manter, eu acho que é uma missão de insistência. Uhum. Eu tenho um padrinho na moda que fala: nossa missão na moda, a nossa nosso trabalho é uma missão de insistência. Uhum. Se você desistir, você não vai saber onde você poderia ter chegado. É, então, quando você encontra, se alinha ao seu propósito, você tem que ter muita insistência, uhum. muita fé. E aí não é aquela só religiosa, mas é aquela de acreditar nessa intuição que vem de dentro. Uhum. Sim. Só fazer um de quando a gente está nesse caminho, foi como ele falou, já falou, a gente... O caminho é muito mais... É, aprende, é, professor do que a chegada. A gente nunca vai chegar, a gente vai chegar lá no não. dia que a gente morrer, talvez, porque esse é o caminho, no propósito é esse caminho. E aí tem uma coisa que é: quando a gente está nesse lugar, desistir não é uma opção. Você não dá mais para você voltar atrás. No caso do Instituto, o que eu penso muito é sobre os privi o privilégio que eu tenho, principalmente o privilégio de ter pessoas do meu lado que me aj possam ajudar, me ajudar, ajudar outras pessoas. Uhum. A gente já atuou na vida de dar mais de 10 mil pessoas em 10 quase oito anos, assim, só conectando pessoas. Então, esse lugar, sabe, de, do seu privilégio de colocar, meu, estou aqui na frente dessas pessoas. Que bom e vamos juntos, assim. Uhum. Eu vi aqui a tua linda. Depois eu vou roubar uma, tá? Posso? Pode? A pode, A tua linda caneca. O que eu posso fazer por você agora? Né? Eu me lembrei do seguinte: uh, nós somos a única empresa no Brasil, a Troiano Brand, que publicou recentemente o um livro. Será que dá para mostrar? Né? Dá a sim. câmera pega aqui. Que se chama Qual é o Seu Propósito? A Energia que Movimenta Pessoas marcas e organizações do século 21. Bom, ele está disponível na Amazon para quem quiser comprar. Tá? desculpe o break, mas era importante porque tem a ver com o que eu vou falar agora, que é o seguinte: tudo isso de que nós estamos falando, pessoal, começou há 2, acreditem em vocês, há 2300 anos, né, Micaela? Há 2300 anos o senhor chamado tá no filme lá. Aristóteles disse o seguinte: é né? por isso que eu me lembrei da tua caneca. Quando os seus autênticos talentos se cruzam com as necessidades do mundo, é nesse cruzamento que está o teu propósito. É aquilo que você é, sabe fazer bem, você, pessoa, você, organização, e aquilo de que o mundo precisa. Né? É nesse cruzamento, nessa interseção que nasce o seu propósito. Descobrir isso. Não é fácil, mas quando eu vi a tua caneca aqui, eu me lembrei que é alguma coisa muito próxima disso. desconto. Você sabe o que você pode fazer por você agora, por você ou pelos outros agora, né? Fica muito mais fácil entender que você sabe quais são os teus talentos e sabe de que, que as pessoas precisam. Tá certo? Totalmente. Bom, a gente sabe que é uma jornada aí constante e que além da jornada ser constante, a gente também está sempre em evolução, né? A gente não é a mesma pessoa de cinco anos atrás, a gente não é a mesma pessoa nem da semana passada. Tudo vai mudando aos pouquinhos. A Renata já trouxe uma opinião de que ela acha que o propósito ele pode mudar. Um eu pouquinho. acho que na verdade o que eu quis dizer é que eu acho que ele pode se adaptar diante do meio que você está. Uhum. Por exemplo, no estudo é o que eu posso fazer para você agora. Então uhum. a gente atua muito em ações emergenciais pelo Brasil, e pelo mundo. Mas também a gente faz outras outra, dentro dessa da, do, da sociedade so mesmo. desse mesmo lugar. Uhum. A gente faz outras coisas. Uhum. Mas o propósito ele é esse, né? Tá. Tá. E o Jaime falou que sim, se o propósito ficar mudando, talvez você não tenha encontrado seu propósito. Queria ouvir um pouquinho a sua opinião, Rafael. Você acha, com, O que, que você acha que funciona aí para você no seu dia a dia? É, acredito que o propósito o é, nosso maior propósito como projeto, como o vamos é, é colocar. Impede igualdade às pessoas afro-indígenas desse país. né? Então, abrir espaços e oportunidades, pensar planos de carreiras, enegrecer os espaços, é, valorizar o nosso povo originário. É, obviamente que as oportunidades que são postas até nós e, e também a gente vai se adequando conforme o mundo vai se abrindo. É, eu, eu sempre falo que eu, eu não mudei, eu esperei o mundo mudar para poder me ouvir. Uhum então é, acho que é um pouco sobre isso assim a gente tem que entender os movimentos sociológicos que estão acontecendo e entendendo como é que a gente pode diante do nosso propósito ir incorporando outras ações que consigam então talvez eu concorde e discorde dos dois ao mesmo tempo uhum. é, e, e acho que é, é sobre a gente conseguir é, entender o momento que é e, e como é que a gente consegue convergir? Eu estou sempre muito preocupado como é que eu consigo é, fazer o melhor com o que eu tenho nas mãos, né? E não sobre o amanhã. É, eu lembro da fala do Paulo dele se preocupar e falar mas nós estamos em pandemia como é que vocês vão fazer isso? Uhum. E aí quando ele falou assim ah mas a próxima edição é digital eu falei bingo vamos fazer tudo digital então vamos fazer um fashion filme ele falou mas são sete eu falei não tem problema a gente vai dar um jeito um pouco irresponsável <laughs> Mas a gente conseguiu dar um jeito, porque a gente entendia que o momento das falas ligadas a questões raciais poderia, depois de um ano, perder a essência, uhum. se a gente não tivesse uma ação emergencial naquele momento. Uhum. Se a gente não abrisse naquele momento, talvez a gente não tivesse a mídia conforme ela, ela teve e conforme também os consumidores se abrirem para essa moda preta. Uhum. Então, existe muito desse. Né, do que você quer nesse momento e do que o mundo está esperando como, como possibilidade. Porque, uhum. às vezes, é, ele, ele ainda não está aberto para isso. Isso é muito cruel, né? porque quantas outras pessoas ainda estão esperando terem voz? Uhum. Eu tive essa oportunidade e é um privilégio, mas quantas outras ainda não chegaram nesse lugar? As pessoas trans, as pessoas gordas... Quantas outras pessoas ainda precisam entrar nesse diálogo que a gente puxou de diversidade, né? Uhum. Então, concordamos em discordar, pode ser? <laughs> é isso. Bom, é exatamente o que nós estamos vivendo hoje do Brasil o tempo todo, né? Sim. Essa polaridade, a falta de possibilidade de conversar sem se degladiar, né? Então, eu acho que nós estamos dentro do espírito da época. Sim, <laughs> verdade, com certeza. E assim, no Quem Me Dera, a gente também tem essa discussão, e tem gente que acredita que o propósito é um só, e é aquilo, e tem gente que acha que é múltiplo, e vai, enfim. Então, é, é sobre isso mesmo. Mas pensando agora um pouquinho em coisas que vocês trouxeram, né? Sobre essa jornada de autoconhecimento que nunca acaba, e talvez a gente nunca encontre realmente um grande propósito, e sim, né? Vários sinais pelo caminho. Vocês sentem que passaram por uma jornada de autoconhecimento para chegar mais perto desse propósito, ou realmente encontrar? Vocês usaram ferramentas para isso, terapia, ou você acha que foi tudo muito natural? O primeiro momento da minha vida em que eu tive essa intenção de dar esse passo foi pós-Caldas, 1950 e alguma coisa. Eu era engraxate na. Barbearia do meu tio, uma barbearia super famosa, lá é né? Posto de Caldas, não havia muitas, tá? Posto de Caldas naquela época, é o que foi Campo de Jordão há 40 anos atrás. Tinha jogo, políticos que iam lá se é, usar as termas, etc. E eu lembro um dia, eu estava na barbearia do meu tio, meu tio falou o seguinte: Ô oh, garoto, vem cá, pega esse caixotinho aí, caixotinho de engraxate, senta aqui. Ele fazendo a barba ou cortando o cabelo de algum cliente, eu me sentei engraxar sapato dele. Eu comecei a engraxar sapato de clientes dele lá. Isso faz tempo aí, pessoal. <laughs> uh, eu comecei a olhar para aqueles caras assim lá em cima, lá em cima porque eu estava embaixo, os caras estavam lá em cima. Assim. falei: "Putz, um dia eu vou ser assim, né? Que legal. Olha só como eles conversam bem, tal". Eu escutava muito. Eu escutava coisas de que até hoje eu me lembro. O primeiro momento importante da minha vida para eu perseguir essa busca de olhar para dentro, foi escutando um pouco o que estão dizendo. Eu acho que a escuta, pessoal, é sem dúvida a grande fé. Não é ouvir, ouvir é uma coisa fisiológica, né? a escuta é alguma coisa mais cerebral, mental, espiritual. Foi o que me ensinou a escutar melhor para ver se eu conseguia, inclusive, olhar para dentro uhum. a partir daquela referência externa faz uhum. muito tempo isso mas foi um momento mágico talvez um dos mais mágicos da minha vida uhum. escutar Olhar... escutar uhum. pessoal escutar a gente vive no mundo hoje de vozerio né uhum. de uma mídia poderosa em que a gente é obrigado a ouvir muitas vezes e não tem esse momento mágico de escutar acho que a pandemia nos ajudou um pouco nesse sentido a gente ficou mais dentro de casa, a gente passou a olhar mais para a coisa da nossa casa. Eu estou numa bela casa, eu entendi nessa pandemia, até trabalhando com alguns arquitetos, que muita gente não conhecia a própria casa onde morava. Né? Entrava, saía, dormia e ia embora. Né? Ah, e ah, ou escutar a família, escutar a si mesmo, escutar a casa. Então, se eu posso dar uma recomendação, né? um conselho, disse que não conselho a gente não dá, né? a gente vende. Uhum. E, pessoal, aprender a escutar. Né? Uhum. Foi um grande momento mágico que me colocou nessa jornada. Uhum. O olhar para dentro é o que a gente fala muito no que Me Dera, que é voltar para a sua essência mesmo, que é uma palavra que a, gente, que a gente não trouxe aqui hoje, mas que tem tudo uhum. a ver com o propósito, que é o ser quem você realmente é, quem você nasceu né? é, para ser. Sim, então, só mais uma coisinha rápida, que é a seguinte... A gente fora da pandemia antes e talvez infelizmente isso comece a acontecer daqui em breve. A gente vive muito de força centrífuga em física. Quem conhece um pouco de física sabe que é uma complementaridade entre força centrífuga, que é aquela que te expulsa para fora, e força centrípeta, que é aquela que te empurra para dentro. Eu acho que a pandemia ajudou muitos de nós a fortalecer a força centrípeta, que é olhar para dentro, olhar uhum. para a casa, olhar para a família, olhar para a biblioteca onde você tem livros que você nunca leu na vida e assim por diante, e escutar. Uhum. Isso que você falou da escuta é a coisa mais importante que tem até para você se conectar com você mesmo e tentar não julgar o outro, né? Porque a gente a gente ouve as pessoas falando e já vai pensando no que que você vai falar na sequência. Uhum. E eu estou nesse movimento de cada vez mais querer falar menos, sabe? De verdade. Lembro, lembro de uma frase do Sócrates que eu gosto muito: que diz: Conheça a ti mesmo e conhecerá o universo. A partir do momento em que você consegue olhar para você, que é muito difícil, porque a nossa mente já criou para a gente uma historinha. Uhum. E a gente sempre acredita nessa história. Mas através da meditação, através da terapia, né, através do que for bom para você parar de olhar para fora e julgar as pessoas e o tentar escutar é o meu melhor caminho. Uhum. Eu acho que é por causa desse autoconhecimento que eu venho adquirindo assim ao longo do tempo, porque claro que eu tenho as minhas recaídas, é claro que eu choro, que eu julgo, mas eu tento muito me observar. Que o problema não é sobre você, é sobre eu, uhum. né? Sempre é so o que eu sinto com relação ao que você me faz. Uhum nessa coisa deu de ajudar as pessoas muita gente e a gente passa por isso o Celso está aqui a Fernanda também que me ajudam das pessoas falarem ah mas ela fez ela cedeu um no seu que para ela e ela vendeu para comprar não me importa não me importa o que ela fez com o que eu dei eu, eu fiz por mim eu fiz por mim toma o que você vai fazer a partir eu fiz uma escolha que é te ajudar a escolha que você vai fazer com a minha escolha não é mais escolha minha, não é, é sua, você faz Sim. o que você quiser. Uhum. Então, isso vem dessa sabe de você olhar para você e saber que eu estou fazendo por mim, eu não faço pelos outros. Bom. Nem sei se soubeu alguma coisa aqui, mas vou tentar. É, eu acho que, comigo, pelo menos, o processo foi no coletivo. Uhum. É, voltando um pouquinho para a história da Vamo, eu me conectei com quase 150 pessoas que eu nunca tinha visto pessoalmente. É, de repente, o grupo de WhatsApp tinha 150 pessoas falando sobre racismo, falando sobre como, como elas estavam nesse momento, no momento de pandemia que a gente tinha voltado para dentro de casa. A gente não sabia exatamente como é que a gente ia, que, que ia acontecer, como é que a gente ia pagar as contas, enfim. É, e aí foi um momento em que eu dei espaço para trás e falei assim: tá. Vamos entender todo o processo que que aconteceu comigo até aqui, como é que essa sociedade me conduziu para, para alguns espaços? Porque eu sempre fui o preto único. Eu sempre fui, entrei nos espaços e não uhum. reconhecia ninguém da mesma cor de pele que eu. E aí fui entendendo essas microagressões que foram me acontecendo é, o tempo todo. E aí, quando você não tem ninguém para dividir isso, você se cala. Uhum. E aí as feridas se tornam muito maiores. Uhum. Então é incrível fazer esse processo para dentro, mas chega um momento em que, se você não verbaliza isso, isso também não se torna realidade, fica só na sua imaginação. Então, eu acredito em cura no coletivo. Tem que ser um coletivo. A gente uhum. tem que fazer o religar, que é voltar para as origens, voltar para a minha ancestralidade, entender dentro da minha família o que foi a história da minha família, uhum. como é que a gente está condicionado nisso. Uhum. É, olhar para dentro, né? olhar para a própria casa, olhar para a nossa própria morada. É, então, eu acredito muito na força do coletivo, acredito muito que a gente não consegue fazer sozinho, acredito muito que a gente tem que entender as nossas limitações no agora e entender as ferramentas que nós temos para conseguir fazer essa construção, mas não posso falar de propósito sem entender o coletivo, uhum. sem entender a própria escuta, a escuta do outro, mas entendendo também a minha própria história, entendendo como é que eu podia ser. Um vetor de transformação para não reproduzir com outras pessoas aquilo que eu entendi que era reproduzido comigo. Uhum. Uhum. É, é. Só acho que legal essa, esse papo sobre escuta, que a gente, no Quem Me Der, escuta muito as pessoas falando sobre né, terapia. E às vezes a terapia delas pode ser várias coisas, mas sempre acaba acho que um pouco nesse lugar, né, que é ou a terapia com um terapeuta, de você se escutar, e aí quando você fala para você mesmo, você entende, você fala: opa. Esse é o sinal ou quando você tem uma troca e aí muitas vezes você tem uma troca que você está tendo troca com pessoas vazias num lugar aí de repente você vai num lugar e fala caramba era essa troca troca que eu precisava uhum. então realmente o processo de escuta ele é o fundamental enfim né é. para esse processo evoluir, né? Sim, e essa troca às vezes dá o que a Renata falou aqui pra gente, aquele arrepio na cabeça. É. Meu Deus, era aqui que eu precisava estar, era com essas pessoas que eu precisava me conectar para eu é. realmente começar a ser verdadeiramente eu, né? E a gente sabe que as ferramentas de autoconhecimento elas não alcançam, não alcançam também uma grande quantidade de pessoas. Queria saber se vocês acham e como, né, vocês acham que. É, as diferenças de raça, de classe social, de outros fatores, impactam mesmo nessa busca pela essência, nessa busca individual mesmo pelo propósito. Uhum. Tem várias coisas que, sobre esse assunto. É muito curioso, porque nessa banalização das redes sociais, né, e monte de. de todo mundo virou coaching, e tem uhum. várias meditações de todos os jeitos, de todas as formas, e yoga de todas as formas. É muito curioso isso e as pessoas tentando consumir esse tipo de coisa para tentar assim encontrar. encontrar aqui dentro, né? Isso é uma coisa que me incomoda e me assusta um pouco sobre isso. É esse lugar do desse, do privilégio, né? Que a gente pode tem esse acesso a outros lugares, assim. Mas eu eu acho que a questão eu me per como a questão social, enfim, de, de, de raça in, Influencia mesmo nessa busca individual Ah, eu lembrei de uma coisa muito importante era, era, era assim que bom que a gente está gravando A luta pela sobrevivência é uma luta muito dolorida Que não te dá espaço para você uhum. pensar em se conhecer Você precisa comer Você precisa ter, beber água Matar uhum. o seu frio é, né, se colocar num lugar, arrumar um emprego. Então são lugares e lugares diferentes que a gente está falando, né? Estamos, uhum. como eu disse mais uma vez, estamos aqui em um lugar de privilégio falando sobre autoconhecimento. Uhum. Mas conhecemos muito bem pessoas que não, não nem tem tempo uhum. para isso, não. sabe? Uhum. Nós Quer falar? <risos> <risos> Nós estamos no topo da pirâmide, né, pessoal? Como é que chama esse bairro aqui? Uhum. Campo Belo, numa casa maravilhosa, uhum. né? produtos fantásticos ali, gente muito bonita aqui, etc. Mas, para a tua pergunta, né? uhum. acho que afeta muito. Uhum. Né? Essas enormes diferenças radicais que a gente tem dentro da sociedade afetam muito. Qualquer diferença afeta no sentido de que eu sou, como qualquer ser humano, etnocentrista. Eu olho o mundo a partir dos meus olhos. Né? Uma vez um colega meu me disse. Isso uh, depois transformou no livro que está no artigo tá num dos meus livros, o chamado Mal de Rafael. Né? Ele disse para mim, já é impressionante, sei que trabalha com isso, você sabia que Coca-Cola Zero tem 90% de participação de mercado? Eu falei, o Rafael, você está ficando louco. Como 90% de participação de mercado? Ela tem uma participação de mercado muito menor que isso. Jaime, todo mundo que eu conheço toma Coca-Zero. Uhum. Entendeu? Então, olha o que é a visão etnocêntrica individual. E quando você uhum. tem isso em, em situações mais difíceis, uhum. a pessoa não pode olhar para dentro. Eu me lembro muito da pirâmide de Maslow. Quem conhece a pirâmide uhum. de Maslow? Você está na base da pirâmide de Maslow, defendendo suas necessidades fisiológicas, uhum. você está com fome, está com dor tá com sono você não quer pensar em amor você não quer pensar em nada mais do que resolver esse problema você sobe um degrau você melhora você resolve isso mas você precisa preservar a tua estabilidade e assim vai nós estamos todos aqui falando de alguma coisa pessoal que está no topo da pirâmide nós estamos falando daquilo que no topo da pirâmide se chama de inglês é self actualization em português eu não sei dizer alguma coisa que é a capacidade máxima que nós temos depois de ter resolvido todos os nossos problemas, uhum. poder pensar em propósito, poder pensar no destino, que as outras coisas estão todas resolvidas, né? Uhum. Mas afeta radicalmente responder a tua pergunta. Sim, perfeito. Mas eu acho que a gente não pode de nenhuma maneira é... Entender o que a sociedade faz, né? porque ela adoece essas pessoas e depois ela vende a cura para adoecer mais e continuar nesse ciclo. É, então, quando é, é muito importante que a gente entenda os nossos lugares de privilégio e com, faça as conversões dele à acessibilidade. Quando a gente olha para essa pirâmide, a gente está vendo e falando de mulheres pretas. Mulheres pretas que são pirâmides da moda, por exemplo, são uhum. as mulheres que costuram. Todo uhum. mundo tem uma costureira de bairro que é uma tia que arruma a calça. Então, como é que a gente está tangibilizando essa mulher? Como é que a gente está fazendo o que a gente pode fazer por ela agora? Será que a gente não pode ensinar ela a fazer um preço justo, uhum. ao invés de pagar os 15 reais do, do, do zíper da calça? Será que a gente não pode sentar com ela e 15 minutos e explicar uma precificação? Porque ela tem capacidade cognitiva é. para entender o que é uma precificação uhum. e aí ela conseguir monetizar o trabalho dela. Né? A gente está falando muito sobre esse lugar de privilégio, mas a gente tem que entender que esse lugar de privilégio também é dado por do dinheiro. Uhum. Então, esse antirracismo ele tem que ser colocado com o dinheiro. Com, com Como é que eu escolho a minha boleira, do, do bolo de aniversário da minha filha, o personal Sim. trainer. É, Onde é que eu estou investindo o meu dinheiro? Que, que artistas que eu estou dando player ali no Spotify? Quem é que são os, os, os autores que eu estou lendo? É, como é que eu estou tô, tô comprando esses livros? Porque eu sei que esse livro vai chegar até esse, esse, esse dinheiro vai chegar até o autor deste uhum. livro. Então, as escolhas, principalmente de quem tem, que não está. Lutando pela própria vida é fundamental para que a gente comece a fazer essa diluição. É, o quanto de diversidade dentro das empresas já não torna elas mais lucrativas e a gente ainda tem que estar tá falando sobre essas questões. Uhum. Né? É, quando a gente está nesse lugar de privilégio, eu sou uma das únicas pessoas pretas dentro do recinto que estou aqui como convidado. Uhum. Então a gente ainda tem uma grande, é, um grande lugar para desbravar, uhum. para conseguir colocar essas pessoas no centro e fazer esse exercício de escuta, né? Porque para nós é um lugar muito novo ainda falar. Uhum. Então eu super entendo vocês que estão falando que estão cada vez mais querendo escutar ao invés de falar. Mas a gente foi silenciado por uhum. muitos anos. Uhum. Então usar a nossa a nossa voz para mim hoje em dia é um grande lugar de propósito. Sim. E aí durante Sim. essa conversa talvez eu tenha vislumbrado que saber manejar a minha voz daqui para frente pode ser um grande propósito que independente do lugar e quando eu esteja fazendo eu sempre consiga ecoar essa voz para muitos outros que não conseguem estar neste lugar falando que coisas que são incômodos é, geracionais, né? Uhum. Sim. Não é aí assim como no Quem me dera a gente trouxe essa pergunta aqui hoje que a resposta ela era óbvia, né? Que sim tem uma ruptura mas é para a gente refletir exatamente isso, né? Como a gente, né? O que podemos fazer? Por quem não está aqui ou por quem não tem essa oportunidade, porque, enfim, né, o nosso papel como humano é ter um propósito, né, de conseguir que todo mundo tenha o mínimo de direitos iguais, né, para a gente conseguir ser feliz, né, enfim. Então essa foi uma pergunta que a gente trouxe para a gente fazer essa reflexão, né. Agora não teremos a resposta, infelizmente, mas podemos ir para casa pensar nisso, né, como contribuir numa empresa, como uma empresa impacta, como, né, a gente, como indivíduo impacta. Então uhum. perfeito. E maravilhosa a sua voz hoje, tá? Seja sempre muito bem-vinda. Uhum. Enfim, gente, chegando aqui no final... Já tá acabando, hein? Foi rápido, né? Rápido, foi rápido. <laughs> Aí o pessoal grita, não, já foi três horas, tudo bom? Então, <laughs> foi muito rápido. A gente vai fechar aqui. E, assim, vocês já falaram muitas coisas boas, principalmente a parte da escuta, mas eu acho que, assim, se vocês tivessem uma dica mais tangível para falar, olha... Comece por aqui para chegar mais perto do que pode ser o seu propósito. Eu sei que é muito individual, mas assim, vocês teriam algo a dizer? Uma dica, um conselho? Hum... Se percam. Vai é, Não <laughs> se pode encontrar nada que não foi perdido. Exatamente. E é porque existem muitas pessoas que falam de propósito. Não sei se vocês têm essa sensação, mas eu tenho muito. Até me deu um desespero aqui quando você falou. É, as pessoas têm medo de se perder. Ah, claro. Uhum. Você precisa se perder para poder encontrar. Uhum. E existe uma inércia de tipo, ah, eu não vou nem tentar, gente. E aí, esse não tentar, eu, eu ouço muitas pessoas falando que não vão tentar, que estão perdidas, mas elas não fizeram. Elas não, elas não se mexeram. É assim, na a conforto. vida foi condicionando, né? Então, sei lá, o pai era dono de empresa, e aí a pessoa entrou na empresa do pai, e aí uhum. depois o tio né teve, abriu uma outra coisa, foi trabalhar com o tio, aí casou com a primeira namorada. A pessoa não se perde. Uhum. A pessoa não sai daquela, da, daquilo que está condicionado a ela. ela. Ela, em momento nenhum se perde. Sim, sim. Se ela não se perder, ela não tem como encontrar nada. Uhum, uhum. Então a primeira coisa que você tem que fazer é se joga, real assim, se perde, se permita uhum. não entender, se se descobrir, se, sabe, você tem que se perder. Uhum. Tem que entrar num caminho e fazer a novela e ver que não é aquilo, <laughs> Mas... e voltar e e, e aí separar e... é isso. É, é isso. Faz parte do processo de qualquer jornada, mesmo as empresas. Se percam, uhum. arrisquem. Uhum. Não deu certo, vamos rever isso? Sim. A gente tentou, mas a gente não tinha nem dados, era só uma ideia. Aquilo que eu disse lá atrás: né? quando fica na sua cabeça e você não verbaliza, não expõe, não existe, uhum. é só uma imaginação. Então, se percam. É. Existe um julgamento de você com você mesmo, de sair da cartilha, que é o que você falou, né? Parece que é errado sair da cartilha. Se você sai da cartilha, você se perde, mas é isso, se perder é muito importante e é extremamente essencial e crucial para você aos pouquinhos ir se conhecendo e, e vendo quais caminhos você já não quer seguir e o que não faz sentido para você naquele momento. Muito bom. Estou pegando já o seu gancho também. É, mude de ideia, quantas vezes forem necessárias até você encontrar um pouco de paz? Sim. É isso, mudar de ideia, está tudo certo, né? Você pode ter uma incoerência aqui, outro ali, está tudo bem, Vamos, somos humanos. E é isso. E olhar para si, sempre. O problema nunca é o outro. O problema, a questão, sempre somos nós. Porque a gente vê o mundo e as pessoas com as cores que a gente tem dentro da gente. Com certeza. <laughs> Você tem alguma dica, algum conselho? Além do escutar, né? que foi maravilhoso. Se não quiser mais nenhuma, está tudo ótimo então, também. Já foi duas, aquela, foi incrível. Duas. Nós estamos em dezembro de 2021. 21. Nós temos a chance, o ano que vem, pessoal, uhum. de tentar de alguma maneira renovar um pouco do que tem sido esse enorme desgoverno do Brasil o Brasil é um país que precisa encontrar o seu propósito que até agora foi escondido por uma época colonial terrível genocida e até agora a gente não curou o nosso passado nós não abrimos os nossos alçapões do Brasil para olhar para dentro e poder reconstruir o nosso futuro e sem escavar como disse o filme a gente não reconstrói o futuro então acho que a primeira coisa é pensar no ano que vem não como apenas mais uma eleição mas alguma coisa que pode nos tirar um pouco mais desse buraco a todos nós juntos uhum. né porque senão pessoal eu me lembro muito de uma frase um verso do Chico no, no na música dele com acho que é com o Edu né o Beatriz né? que tá no tá na, na, na Beatriz tá no no Grande Circunmício. E ele fala assim, pensando na bailarina que está lá no alto, a trapezista, para sempre é sempre por um tris. Uh -huh. né? Então, pessoal, nós estamos nessa vida Batalha. perambulando lá em cima. <laughs> para sempre é sempre por um tris. Vamos tomar cuidado. Com certeza. Uh -huh. Eu vi um meme ontem, que foi maravilhoso, que era assim... É, a única certeza que a gente tem na vida é que, para cada medida de arroz, são duas de água. É verdade. <laughs> é, é, e, e, às vezes, o arroz ainda fica muito, muito duro ou muito Mas né? assim, não, não, não fica não dá do jeito que você quer, né? É verdade, tem isso. Bom, gente, para encerrar aqui nosso talk, eu queria agradecer muito a presença de vocês. Foi um bate-papo muito gostoso, muito enriquecedor. É, a gente pode perceber que é complexa essa busca pelo propósito, mas que se a gente fizer algumas escolhas certas e se perder durante o caminho para depois se encontrar é um pouquinho mais fácil e a gente pode aí estar conectado verdadeiramente com a nossa essência. Então queria que vocês assim, se vocês quiserem compartilhar com todo mundo que está assistindo aqui as redes sociais de vocês para que esse bate-papo continue aí é, fiquem à vontade. É, acho que como tem, acho que um tempinho, não sei se alguém quer fazer perguntas Bem, ah, antes deles que eu vou Vem, eu me identifiquei muito com o que vocês falaram. É, eu também ainda não encontrei meu propósito, então tá tudo certo, tudo ok. É, eu não sou de São Paulo, sou de Belém, então eu fiz é, oito semestres de direito antes de eu entrar na faculdade. Então eu já ia me formar, eu falei assim, cara eu odeio esse curso e eu não vou fazer esse curso. E aí, eu cursei, fui cursar letras numa universidade pública da, da minha cidade. E aí, quando eu me formei, é, eu falei assim, cara, a minha avó, ela tem 80 anos, ela não sabe ler nem escrever. Eu que falei assim, putz, ela tem 80 anos, ela não sabe ler nem escrever. O que foi que eu fiz? Eu comecei a alfabetizar a minha avó. Uhum. E isso foi muito bacana, enfim. Eu fico até emocionada de falar isso, porque, enfim. <laughs> E o engraçado foi que depois disso eu encontrei meu propósito de que, putz, eu vou dar aula e vou fazer isso para outras pessoas também, sabe? Perfeito. Isso foi muito bom, muito legal. E eu comecei a dar aula numa escola quilombola, numa comunidade quilombola. E tipo, era super de graça, não cobrava, a gente não cobrava nada. Eu falei assim, cara, são 30 pessoas aqui que não tem oportunidade nenhuma e a gente está vindo aqui toda semana tipo três horas de viagem da cidade para o local e fazendo isso então a gente encontra eu encontrei meu meu, meu propósito uhum. só que depois eu disse putz eu não quero mais fazer isso eu quero ajudar os outros mas eu não quero fazer isso eu quero fazer outra coisa e aí eu fui fazer jornalismo e eu fui comecei a fazer jornalismo comecei a trabalhar em várias agências e naquele tempo Putz, eu encontrei meu propósito. É aquilo, né? O propósito, a gente pode encontrar ele durante a vida toda, uhum, uhum. né? E eu quero fazer uma pergunta, assim, para vocês, meninas. Qual o propósito de vocês? Bom, eu acho que a gente concorda que o propósito, ele é mutável. Tanto eu como a Cami, né? Então, Sim. hoje, com o Quem Me Dera, a gente tem um propósito de inspirar cada vez mais pessoas a se conhecerem melhor a olharem mais para dentro, a buscarem de verdade pela sua essência, porque é uma coisa que a gente vê todo dia, toda semana tem entrevista nova no canal e a gente fala, nossa, cara, a gente, quem me dera ser essas pessoas, é, porque elas realmente se mostram e são verdadeiras falando como elas são felizes quando elas encontram uma profissão e algo que realmente as complete mesmo. Então, Nesse momento, o nosso propósito é inspirar, Sim. eu acho, cada vez mais e mais pessoas a buscarem por isso. Sim. E a gente brinca, né? A transformarem os seus quem-me-deras, que pode ser o que você quiser, né? São seus desejos, nas suas próprias realidades. Sim. Porque hoje as pessoas que a gente entrevista, elas vivem o que elas um dia já sonharam. Então, isso que, que faz o coração vibrar, Sim. que dá o um arrepio na cabeça. Não, ah, é assim, histórias posso... como... Oh, desculpa, desculpa, perdão. Eu adorei a, a, a tua intervenção. Sim falando do que aconteceu em Belém. E eu ia pedir para a Micaela, se vocês permitem, Uau, comigo, que trabalhou muito no projeto da Ege é uma das líderes do projeto, que viveu uma cena tão linda quanto essa em um lugar do Piauí, que se chama... Explica aí, conta. É, aquilo, em Timor. É, Timor. E a gente que tem Fica... água na quando bebe e tal... Né? Fica ali pertinho de Teresina, assim. E, de fato, né eu tenho noção do meu privilégio, eu estudei em escola particular, enfim. E quando a gente foi fazer esse projeto para a empresa que é Gea, que a gente fala que é a nossa marca do coração, é, a gente foi visitar as concessionárias. Então a gente foi até Timon. Uhum. E aí nessa viagem, né, não só fui conhecer a estação de tratamento, como eu fui escutar, né? Acho que uma coisa importante também para falar até conectando com o Timon é é muito importante quando a gente fala de marca escutar. E isso se chama pesquisa. Então assim, a base do nosso trabalho, eu acho que uma das diferenças que a gente tem, né, na Troiano, é o quanto a gente gosta de gente e o quanto a gente faz pesquisa, né? Isso é super importante. Então não adianta também a gente começar o propósito de uma marca com o que eu ou o Jaime a gente tem na cabeça. A gente tem que ouvir o que essas pessoas estão falando, o que essa marca quer dizer, né? Então, em Timon, a gente foi de fato fazer um trabalho de campo. A gente foi, ouviu as pessoas que trabalhavam na Egeia e a gente foi também conversar com a comunidade e entender, né, como é que está a situação da água aqui, como é que vocês, uhum. como é que é a situação de vocês por aqui? E a gente ouviu alguns depoimentos assim que tocam muito o nosso coração. Então, um deles, por exemplo, eu estava na estação de tratamento, eu encontrei um senhor de idade e eu conversando com ele, ele falou: "Olha, eu sou muito grato à egeia porque aprendi a escrever meu nome". Então, assim, a Egea ela tem um projeto de alfabetização. Quando ela chega num lugar carente como o Timon ela oferece alfabetização para todas as pessoas que trabalham com ela. Outro depoimento muito tocante também, é, a gente estava indo embora da estação de tratamento, e tinha um motoboy, e ele estava me ouvindo falar, né, da, com, perguntar, conversar com as pessoas, e aí ele me chamou num canto e falou assim, posso falar? Eu quero contar meu depoimento também. Eu sou terceirizado aqui, né, eu trabalho terceirizado, mas eu sou muito orgulhoso de trabalhar assim, mesmo que seja terceirizado. Eu até falo que eu trabalho na EGEA. Aí eu falei por quê? Aí ele falou porque você não tem noção como era antes. É, eu andava quilômetros para conseguir pegar uma, para conseguir ter água na minha casa. Então eu de fato eu ia e eu não ia sozinho porque né, não dava para ir sozinho. Então eu ia tinha pessoas que moravam ao meu lado. A gente ia conseguir água. E você não tem noção da gratidão que eu tenho de abrir uma torneira. Eu não sabia o que era abrir uma torneira. Eu não tinha água na minha casa então eu acho que isso é muito legal não só né, do projeto que a gente faz mas ver o quanto essas marcas quando de fato elas têm um propósito né que é movimentar a natureza enfim elas levam de fato o acesso é uma coisa que para a gente é tão básica né você abre a, a torneira pensa, né? você abre a torneira todos os dias você nunca pensa nossa obrigada estou abrindo a torneira tem água na minha casa você não pensa que tem uma pessoa que é ali nunca viu uma torneira então assim acho que isso é, é algo bem importante de ser dito. Que é só voltar para a Aime. uhum. Aimee. A disse que uh, ajudou a avó a letrar-se e aí depois contou um pouco da sua saga. Não sei qual é o seu propósito, Aimee, mas você, quando vai fazer jornalismo e me convida para estar aqui, você continua dando voz para as uhum. pessoas. Começa lá com a sua avó. Depois você passa por uma população ribeirinha e seu trabalho continua aqui dando voz a pessoas que talvez não tivessem dentro desse espaço. Não sei qual é seu propósito, mas eu consigo ver uma grande conexão com continuar dando voz com várias ferramentas. Talvez você estava muito focada na ferramenta e esqueceu de olhar para o amplo. Eu estou conseguindo fazer com que a minha avó me expresse, que essas crianças se expressem, e quando você faz uma curadoria, que chega no menino como eu, você faz com que eu me espécie Talvez o seu propósito seja esse. Uhum. Dorme com essa aí e depois você me fala. <laughs> não, aí aproveitando que você voltou, é complementando. Eu acho que o propósito quem me dera também, né, pessoal, né, e do projeto também é isso, né. A gente sair é, e não há problema algum em trabalhar no mundo corporativo, mas existia um problema para nós duas, né, de trás de uma mesa onde a gente não via valor em nada e tá participando de uma discussão como essa sobre assuntos profundos, né? entendendo que dá para mudar o mundo, né, da sua da sua cadeira, discutindo com pessoas como vocês, enfim. Então, propósito tá, tá chegando perto pra gente, uma grande busca, mas eu acho que é, é muito isso, assim. Eu ouvi histórias como essas, né? Então, só agradecer para vocês também, né, por Sim. ajudar a construir um pouco do nosso quem me dera também e fazer a gente sentir um coração aí Ficar mais aquecido também. cumprida, Sim, verdade. exatamente. Então, agora, se vocês quiserem compartilhar com as pessoas que estão assistindo a gente as redes sociais de vocês, para todo mundo continuar esse bate-papo. Tem mais Sim. uma pergunta é... gente. Eu estou aqui. Oi, né? oi. Tem só mais uma pergunta. É... A gente sabe que essa busca pelo propósito, né, que a gente fica, muitas pessoas pensam muito nisso, e isso acaba gerando uma ansiedade, né, que interfere na nossa saúde mental. Então, e muitas vezes a gente não alcança, não enxerga esse propósito por essa ansiedade gerada. Uhum. Queria saber o que vocês usam de ferramenta para manter essa saúde mental? Vocês que já acharam o propósito e também para quem não achou o propósito. Quem disse que a gente tem? Né? Não, não a gente tenta, né? A gente tenta, a gente tenta né? É, no meu caso eu, eu, Faço meditação, assim, isso é uma coisa prática. Eu medito muito, que é onde eu consigo me conectar. E eu só queria falar mais uma coisa, sempre, mas é mais uma coisinha, mais uma coisinha a gente vai ficar aqui até de noite. É, eu acho que a história que ela contou, eu acho que o maior presente que a gente pode dar para alguém é o poder de escolha. Né? Porque nós aqui a gente escolhe todos os dias a roupa que a gente vai vestir, você escolhe o que você que vai comer, uhum. e, se, e quando a pessoa não tem escolha é muito dolorido. Então acho que é o maior presente que a gente pode oferecer é esse poder da escolha. E falando da, disso, eu, no meu caso, eu faço muita meditação. Então. Eu corro. 15 quilômetros quase todos os dias. Meu Deus, como? É, é, eu preciso jogar para fora e aí é onde eu consigo criativamente resolver as questões. Uhum. É, tem duas formas que eu resolvo problemas. Um é dormir, a outra é correr. E, geralmente, no processo, o meu cérebro trabalha de maneira que ele consegue solucionar algumas coisas nesse break. Assim. Uhum. É, então, acho que a atividade física e meditação... Uhum. São, são formas de, de usar uhum. para benefício. Perfeito. E, obviamente, eu acho que entender o próprio tempo. Uhum. Acho muito importante entender o seu tempo. Acho que essa pressão externa que se tem de se achar o propósito, principalmente nos dias de hoje, com a internet, com né, a, as pessoas mais influentes antes dos 30 anos. Uhum. Tem também essa questão do que é sucesso, que esse sucesso <laughs> é. que tem que ser feito antes dos 30. É. E aí, quando você olha a lista, são só homens brancos, cisgêneros, você fala gente, mas obviamente antes dos 30 chegaram lá, né? porque né? será, né? <laughs> é, então eu acho que é entender o seu próprio tempo, evitar comparações, evitar o gramado do vizinho e falar, ah, mas ele tem tantos mil seguidores. Mas uhum. tem, entender todo o contexto, eu acho que são formas de minimizar esse estresse uhum. e ter uma saúde mental um pouquinho mais em dia. Sim. É, cada um tem seu processo, e isso é verdadeiro, né? A uhum. gente escuta muito isso também. Jaime, você quer? Suas sim, ferramentas eu de alguma forma, eu, eu, essas, essa, esse suposto conselho eu já de alguma forma eu fui dividido. Uhum. Porque, a, a, sobre mim a pergunta, né? eu, Ah, bom, aí é mais sério. Como é que você é cuida assim. da é saúde Agora é. Ah, você que fez, né? É. Não, eu faço um monte de coisas na vida. Eu leio muito, eu vou muito a cinema, né? eu escrevo muito, tenho quatro livros publicados, eu faço terapia há 25 anos. né Uh, e cada vez eu tenho a impressão de que ainda falta muito tempo. Eu, eu, fa, eu faço faço spinning permanentemente. Eu nado. Faço muito esporte. E os meus n filhos, né? Tem a minha maravilhosa <laughs> mulher que hoje, aliás, completou segundo mestrado da vida dela. Ela é uma psicóloga. Aliás, eu estou cercado de psicólogos. Minha primeira mulher era psicóloga. Eu tenho um filho que é psicólogo, a minha atual mulher há 30 anos é psicóloga e a minha sogra é psicóloga. <laughs> Isso é o mais sério. Então, todo esse tipo de contato nessa área mais mental, etc e uhum. física ajuda muito. Uhum. Se vai resolver, não sei, pessoal. Uhum. Mas eu tô seguindo. Agora tô eu topado. entendi que você faz branding. <laughs> Acho que a gente tem mais uma pergunta. Licença, gente. Eu tenho só mais uma última pergunta. É, primeiro, agradecer a todo mundo. Foi muito gostoso de ouvir essa troca. E é, eu queria, na verdade, te perguntar uma coisa. Porque, depois que a gente ouviu a Aimée falar um pouquinho e a Mika contar essa história dela, eu queria puxar você para contar um pouquinho alguma história que você tenha do Instituto Nossa Jornada. Alguma coisa que, enfim, moveu o seu coração que foi uma história emocionante que trouxe essa questão de um propósito realmente, sabe, para vocês como instituição. para você, Renata, também. É... Eu agradeço a sua pergunta. Para mim várias pessoas que individuais assim que a gente faz essa pergunta que eu posso fazer para você agora e a pessoa vem me pedir ah, um livro para estudar, para passar no vestibular, uhum. e aí a gente consegue as apostilas usadas, ele estuda e passa no vestibular. Sabe, desde uma carta mecânica para uma pessoa, mais em 11 de janeiro de 2021, agora, estava em casa era uma quinta-feira e começou a faltar ar lá em Manaus hum. e eu olhando aquele tudo aquilo na televisão na, na internet e come, eu comecei a sentir muita falta de ar eu falei eu não vou deixar isso eu preciso usar o meu privilégio de pessoas do meu lado que possam me ajudar, eu preciso fazer alguma coisa. E aí foi muito curioso, porque eu liguei para as pessoas que eu, mais ricas assim, que eu conheço, falei ah, assim: você não vai conseguir levar oxigênio para lá, não, você não vai conseguir, é muito difícil, não sabe quanto que custa um cilindro. Só sei que eu movimentei assim, um, uma legião de gente. Em uma semana em dez dias, a gente conseguiu arrecadar um milhão e setecentos mil. E aí nós mandamos muitos oxigênios, nós mandamos uma carreta de oxigênio líquido, muitos insumos hospitalares, e a gente construiu uma usina de oxigênio no Hospital Beneficência Portuguesa de Manaus. Isso, para mim, assim, é muito essa força, a prova de força, da força de gente cuidando de gente. Se a gente conseguiu salvar a vida de uma pessoa, para mim já valeu a pena, sabe? E, e eu tava nessa época para vocês terem uma ideia com a minha luz quase cortando <laughs> e eu tava com 1.700.000 e mil na conta para fazer isso e é isso que foi dessa forma uhum. Então, para mim foi muito importante obrigada uhum. se vocês quiserem compartilhar a rede social e <laughs> se divulgar Bom, no Instagram a gente segue com @projeto_sanco_fundeline a gente também tem as redes sociais da Vamo no Instagram @vamos.br o nosso é arroba Instituto a Nossa Jornada. Posso só sair, Siri? Aproveita! A nossa é Troiano Underline Branding. Está muito ativa há muito tempo, tem 28 anos, não as redes, mas a empresa. Tem muita coisa interessante para ver lá bom Pode. bom gente então agora a gente finaliza eu queria agradecer os convidados principalmente agradecer a vocês que participaram agradecer né por lembrarem da gente foi ótimo emocionante é dez vezes melhor e mais né é, é especial especial do que a gente estava imaginando então é, a gente finaliza agradece e eu também queria aproveitar e se vocês quiserem seguir o quem me dera nas redes sociais é quem.midera. Quem ponto, me ponto, ponto dera. Ver. Preciso decorar meu pitch melhor, mas é isso, gente. <risos> <risos> Obrigada. Obrigada.